Você vai conhecer agora a persistência de uma mulher que sonhou e realizou. Ela chegava a andar quilômetros atrás de um livro, se tornou escritora. E hoje, mesmo com as dificuldades financeiras, dribla a crise e publica os livros que escreveu. Se você gosta de escrever histórias, já pensou em ser um escritor? Primeiro, não pensar em ganhar dinheiro. Esse é o primeiro ponto. Se você estiver pensando em ganhar dinheiro, você pode se frustrar bastante, né? Tem que estar preparado para essa frustração. Mas você também pode se tornar um fenômeno de vendagem, uma loteria. Porém, é uma felicidade imensa você pegar um filho literário assim e falar, pô, eu escrevi isso aqui e isso pode mudar vidas. Um escritor, além de saber escrever e ser criativo, tem que ter dinheiro para publicar livros. Geralmente, a gente poupa, como se fosse comprar um carro ou uma casa, e edita o livro. Não tem segredo nesse aspecto, não. É um planejamento pessoal. Outra virtude de um escritor, saber carregar pedra, entendeu? Partindo do princípio, né, que um livro só existe depois de 3 passos, escrito, né, editado e lido, aí sim existe o livro. Esse segundo passo, editado, ainda não é a pior parte, mas sim você ter o leitor para consagrar a sua obra, né? Eu digo que é subir uma montanha levando uma pedra nas costas. A escritora Maria Montilares já escreveu 18 livros e publicou 8. Na juventude, a leitora caminhava 6 quilômetros até a biblioteca mais próxima. Aí ela se apaixonou pelo trabalho de Lígia Fagundes Telles. E assim como a famosa escritora, Maria ainda hoje não vive dos livros. Olha, eu ouvi Lígia Fagundes Telles, que é uma escritora muito conhecida e amada por nós brasileiros, dizer que ela não vive de livro. Imagine eu, Maria Montilares, eu não vivo de livro. Seria maravilhoso dizer que eu vivo de livro. Você vive de quê? Eu vivo de um autocentro. Autocentro. Automóveis. Tá? Eu e meu marido temos um autocentro. E é disso você que faz aqueles serviços de automóvel, né? É alinhamento, balanceamento. Né? É disso que a gente vive. E aí, no momento que eu teria que descansar, teoricamente eu escrevo. E escreve atualmente para que o leitor veja por meio da tecnologia. Maria agora distribui sua obra por meio de e-books, os livros digitais. Fica mais tudo, sabe? Mais tudo, e a gente alcança, inclusive, um leitor que não gosta muito de pegar o livro e ler, que é a garotada de 30 anos para baixo. Só tem um problema, tem um outro leitor que não gosta do e-book. Pois é, esse leitor, ele tem... Nós acabamos chegando à seguinte conclusão. Quem não gosta de ler, não lê nada. Nem o livro impresso, nem o livro eletrônico. Mas, quem gosta de ler, ele põe também uma pedra nas costas, como eu fazia, e sobe a montanha, porque eu caminhava 6 quilômetros para a livraria mais próxima e lia um livro em qualquer estado que ele estivesse. Imagine que nível de paixão esse leitor tem pela leitura que não permitiria a ele ultrapassar a dificuldade de ler um livro eletrônico, né? Então ele não é tão apaixonado a esse ponto. Eliane é uma das adeptas aos e-books. Desde muito pequena, eu comecei a ler com 6 anos de idade, que eu leio, em média, 2 livros por semana. As pessoas ficam surpresas, porque o ano tem 52 semanas. Então, isso dá mais de 100 livros por ano. E é verdade, eu sempre li essa média de livros. No apartamento dela, há um acervo de 400 livros. E nem falta espaço. Está tudo na memória do leitor digital. Ele funciona como funcionavam os meus livros, só que um pouquinho melhor. Porque quando eu ia para a cama com o livro, normalmente eu acabava acordando com a luz acesa. E hoje eu posso desligar a casa inteira. O meu leitor tem uma luz de tela. Eu leio, durmo, ele cai para o lado,
e no dia seguinte a casa está escura, gostosa, direitinho. Eliane não para de ler. Para ela, quem lê muito melhora a capacidade de aprendizado. E eu atribuo isso não a uma capacidade especial minha, mas uma capacidade especial de um cérebro que foi treinado para aprender. E você só treina o cérebro para aprendizado com a leitura e com a diversidade de conhecimento. Conhecimento que, segundo o professor Juarez Lopes, pode se multiplicar ainda mais rápido. É só aprender a leitura dinâmica. Veja só como ele usa a mão para guiar o olhar. Pode-se chegar a ler 300 palavras por minuto desse jeito. O olho funciona como uma máquina fotográfica. Ele bate fotos. Essas fotos são transformadas em impulsos eletroquímicos e mandadas para o cérebro. A coisa funciona hoje assim. Fotografo uma sílaba, ouço o som dessa sílaba, fotografo outra sílaba, ouço o som dessa sílaba para depois pegar a imagem. Sendo que eu seria capaz de pegar um bloco de palavra e entender. Mas antes de se tornar um leitor dinâmico, é preciso cumprir etapas. Sempre escolha uma mesa, fique em postura reta, jamais leia na cama, em sofá. Prepare o livro antes de ler, guie os olhos com a mão. O professor mostra como deve ser feito. É claro que ele vai começar bem devagarzinho, né? Quer dizer, é continuação da leitura tradicional, não é aquela quebra de paradigma diagonal. Você vai crescendo na leitura tradicional. E você já começa a ler a partir do primeiro dia. Você está com uma velocidade quase igual à leitura tradicional. A primeira mudança que tem que acontecer, qual é? É olho, aliás, mão, olho e cérebro trabalhando juntos. De tal maneira que se eu acelero a mão, eu acelero os olhos e acelero o cérebro. Então, eu penso em ler, a mão já vai. Eu peguei um livro muito difícil. Tenho medo. A velocidade cai. Eu não me preocupo, não. Daqui a pouco eu esqueço o medo. Como estou condicionado, a mão começa a acelerar e o cérebro aceita. A gente fica por aqui, mas na semana que vem, o Repórter Justiça volta cheio de histórias e informações importantes para você. Te espero. Até lá.